O sofrimento dos ímpios será eterno? Eu sou Ezequiel Gomes, você está no canal Vem Senhor Jesus e você está para assistir um dos últimos debates que fiz lá na Rádio Musical FM sobre o tema do sofrimento dos ímpios. Até por isso eu estou aqui no meio do lago de fogo pelo recurso do Chroma Key, tá bom? E foi um debate excelente, ainda que eu acho que eu peguei um pouco mais pesado do que o comum. Eu gosto sempre de ser muito cordial nos debates mas nesse debate acho que por causa da natureza do tema eu acabei sendo um pouco mais incisivo a ideia não é nunca desrespeitar nenhuma pessoa que pensa diferente da gente mas defender aí a palavra de Deus naquilo que é absolutamente nítido nas escrituras que ninguém será torturado eternamente então é isso fique aí com um bom debate e um forte abraço Continua. Um bom dia na graça e na paz de Jesus. Eu sou o pastor César Cavalcante, mais uma vez para a glória de Deus, está no ar mais uma edição do debate da Rádio Musical FM. Nós vamos juntos até o final dessa programação e que Deus nos ajude e termos um bom programa, que o Espírito Santo trabalhe na minha vida, na sua, nas nossas e que juntos exaltemos e glorifiquemos o nome daquele que vive e reina. Para todo o sempre, o general que nunca perdeu uma batalha. Você pode participar com a gente ao vivo no 42 10 30 60, ou mandando o WhatsApp 984 84 Estou acelerando aqui porque nós entramos 4 minutos e meio atrasado. É, na técnica do programa está aqui o Rafael, sempre com esse sorriso maroto a cara do Rafael. Tinha que ter uma câmera para ele, porque ele fica assim, ó. Um sorriso maroto, uma simpatia, atendendo a gente aí também na, na técnica do som. E o tema hoje é pegado, o assunto aqui é teológico. O sofrimento dos ímpios será eterno? Né? Então você tem doutrinas teológicas com nomes é. estranhos, sei lá, tanatopsiritas, ou tanatopsirismo, ou é, psicopanirismo e tudo mais, mas são é. nomes estranhos para falar sobre. A alma dorme, a alma fica dormindo, a alma fica, a alma morre, né? é, o sofrimento é eterno ou não é eterno? Né? É injusto faz, falar sobre um sofrimento eterno, a pessoa viveu 70 anos é. e morreu, e ela vai eternamente para o inferno, então, é justo, pode isso, Arnaldo? Então, para discutir esse assunto hoje, eu estou trazendo aqui dois apologistas, um apologista batista eh, e outro apologista adventista. O adventista eh, geralmente ele é aniquilacionista, ele acredita na aniquilação da alma, quer dizer que a alma ela vai ser aniquilada no final. Então, o sofrimento acaba não sendo eterno, porque se a alma é aniquilada, acabou, então, morreu, acabou. Foi para o inferno, acabou, é destruído ali em segundos, sei lá, alguma coisa assim, e aí não tem mais essa questão do sofrimento eterno. E o Joaquim de Andrade acredita no sofrimento eterno. É, o Joaquim de Andrade é diretor do CREIA, do, diretor executivo do CREIA, o Centro Religioso de Estudos e Informações Apologéticas, foi pesquisador no Instituto Cristão de Pesquisas, e foi lá que eu conheci o, jo, o Joaquim de Andrade há muitos anos atrás. É, também trabalhou no AGIR, a Agência de Informações Religiosas, junto com Paulo Romero, graduando. Graduado já, graduado, terminou, graduado, terminou. Já. Terminou. Tem, tem, grau, terminou. Graduado em História pela Universidade Cruzeiro do Sul e também bacharel em Teologia. É pastor da Igreja Batista Ágape em São Paulo. E pega a caneta aí, porque esse cara é pastor de um monte de igreja. É pastor da Igreja Batista Ágape em São Paulo. Também pastor da Igreja All Nation, que eu nunca sei falar esse nome direito. Igreja que trabalha com refugiados aqui na cidade de São Paulo. Pastor na Igreja Renovo, lá da cidade de Diadema. E eu não consigo ser pastor de uma igreja. O cara é pastor de três denominações diferentes. <laughs> pastor Joaquim, bem-vindo aqui ao programa. Bom dia, bom dia César, bom dia Ezequiel, bom e dia mais ouvinte mais aí da Musical FM. Que bom estarmos juntos aqui novamente para mais um debate, <laughs> um debate acalorado aqui sobre um tema muito interessante com aqui o, o Ezequiel Gomes. É isso aí, o pau vai quebrar. E como eu já comecei tarde, então vamos acelerar aqui o processo com a gente também para debater esse tema, né? O sofrimento dos ímpios é eterno ou não? Estou recebendo aqui o pastor Ezequiel Gomes, da Igreja Adventista do Sétimo Dia de Jundiaí, bacharel e mestre em Teologia pelo Centro Universidade Adventista de São Paulo. Conferencista, escritor, livros publicados, e-books, material didático aí também. Deus abençoe, bem-vindo aqui, Ezequiel Gomes. Muito obrigado, César. Prazer em conhecer o pastor Joaquim. A gente tinha que ter feito um debate na Arena Apologética esses dias atrás, mas infelizmente não deu certo, vamos remarcar. Com o Joaquim? Sim, sim, sim infelizmente, mas graças a Deus aí estamos aqui para bater um papo respeitoso, ainda que. As discordâncias de sempre, né? Ainda, pastor Ezequiel, ainda que as pessoas digam que ocorrido debate. É, eu não corri, parece. Está aqui provando Ouve, que não correu aí, Houve aí um, um anúncio. Não, anúncio um anúncio, <laughs> um anúncio, um anúncio errado do Elton com relação à questão do dia. Ah, aí houve uma Tipo, confusão. aquele dia e hora, tipo, ninguém sabe. É, é, Vamos é. lá. Joaquim, o sofrimento dos justos é eterno? Sim, o sofrimento dos justos. Do justo é... não, do ímpio, pelo amor de Deus. <laughs> Eu falei errado e você entrou na minha! Oh, meu Deus. Misericórdia. Então, lá, o sofrimento do ímpio é eterno? Com toda a certeza. O tormento eterno é a maior evidência da justiça de Deus. Deus não poderia ser justo se ele simplesmente eliminasse a sua criatura que não quer saber dele. Eu até tenho alguns exemplos muito interessantes aí, de, por exemplo. Ah, as comparações que são feitas. Ah, você é pai, por exemplo. Ah, você tem filhos. E aí eu te pergunto: você castiga seus filhos quando erram? Castigo. Ué. Mas você ama seus filhos? Amo. amo. Como um Deus Hebreus amoroso. 12, né? Hebreus 12, Como um Deus amoroso pode castigar seus filhos? Ou suas criaturas? Porque filhos de Deus são aqueles que recebem Jesus Cristo. João 12. A todos quanto receberam, deles o poder de serem feitos filhos de Deus é, a eu saber. Eu castigo, mas não tô afim de destruir. Os que né? creem Também no é seu eterno. nome, isso é verdade. Você não está afim de destruí-lo. Então é interessante porque uh, eu, assisti, eu assisto muito o canal Novo Tempo, que é o canal da Igreja Adventista. Aliás, recomendo a você que está nos assistindo agora, que muitas vezes está aí procurando um canal evangélico. Canal Novo Tempo não é evangélico. Cuidado. Eu conheço muitos pastores que se tornaram tá adventistas. Está que a pessoa assista? Não, não. Mas assista. você assiste. Mas você não. assiste. Eu, eu sou pesquisador, eu sou apologista, certo. eu tenho que assistir. Então eu assisto justamente para vir num programa como esse refutar, por exemplo. Então eu assisti um programa que o cara estava fala, falando lá a experiência dele que ele viveu um momentos dolorosos porque porque a filhinha dele com birra, né? Ele estava lá a filha com birra tal, ele conversou, aconselhou, pediu, implorou e nada da filha parar com a birra. O que que ele fez? Disciplinou a filha dele. Ele teve que disciplinar a filha dele, mas com muita dor no coração. É interessante isso, porque a, as lágrimas depois rolaram no rosto dele. E aí, eu diria que a disciplina faz parte de qualquer família cristã, principalmente, né? de qualquer família e de qualquer família cristã. Um pai que ama o filho tem que disciplinar esse filho. Então, essa experiência, por exemplo, foi usada pelos Adventistas do sétimo dia, dizendo, por exemplo, que Deus sentirá dor. Deus sentirá dor ao punir suas criaturas que tanto amam por terem se apegado ao mal e terem rejeitado a ele. É interessante essa, essa experiência. Porque Deus, segundo a, a própria teologia adventista, segundo os pregadores adventistas aí, Deus é infin, infinitamente melhor do que eu e essencialmente amor. E com certeza a punição dos rebeldes será um inferno muito pior do que ele que o foi por exemplo para o cara que estava citando lá tá aí a cristandade né o cristianismo vamos colocar assim crê num tormento eterno ok tá então nós defendemos isso e eu vou responder depois no próximo bloco essa questão desse Deus que sente Pera por exemplo aqui. a dor por punir né será que Deus seus sente seus... de fato essa dor os, os, okay. as suas criaturas é... Ezequiel, vamos lá. Você entende como? O sofrimento dos ímpios é eterno? Por quê? Bom, sem sombra de dúvida, na palavra de Deus, o sofrimento dos ímpios não é eterno. E caso fosse, nós teríamos a maior evidência, não da justiça de Deus, mas da injustiça, da crueldade, da maldade. O Brasil tem discutido um pouco a questão do nazismo aí, em função de uma polêmica que houve em termos aí de. Redes sociais e política aí nos últimos dias. E, e vejam, o que o nazismo fez foi exterminar milhões de judeus. E nós já consideramos isso uma, uma barbárie das maiores, se não a maior, da história humana. Imagine que os nazistas tivessem a capacidade de estar tá torturando esses judeus desde 1940 e até hoje. E não é até hoje só, tá? É daqui 100 anos, os nazistas estarão lá torturando esses judeus. E daqui um milhão de anos, eles vão estar lá torturando esses judeus. Daqui 500 milhões de anos só começou a conversa. Ó, daqui 400 zilhões de anos a conversa está só começando. Porque esse treco é eterno. Você imagine que tipo de Deus esse seria se fizesse algo do tipo assim com as suas criaturas? Então, essa é uma primeira questão. Só que a gente diz isso não é baseado em sentimentos divinos, é na palavra de Deus. Veja, por exemplo, Lucas capítulo 17, versos 27 em diante. Diz assim: Comiam, bebiam, davam-se em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca, veio o dilúvio e o destruiu a todos. O mesmo aconteceu nos dias de Ló: Comiam, bebiam, compravam, vendiam e edificavam, mas no dia em que Ló saiu de Sodoma. Choveu do céu fogo e enxofre e os consumiu a todos. O que, que eles estão sofrendo eternamente até hoje? Não, eles foram consumidos. E aí, o que, que diz Judas capítulo 7? Sodoma e Gomorra são o exemplo do fogo eterno. O que, que é o exemplo do fogo eterno? É o fogo que consome, de acordo com o Apocalipse 20. Não de acordo com a teologia adventista da Novo Tempo, que é um falso canal de televisão. Então, sem sombra de dúvida, o castigo eterno é, ele é eterno no sentido de que a destruição é eterna. Então, sim, existe castigo eterno, mas não existe sofrimento eterno. Uma vez que o ímpio for aniquilado na segunda morte, ele nunca mais ressuscitará por toda a eternidade. Então, passará por um castigo eterno, mas jamais sofrerá eternamente. Joaquim, muito bem. Então, vamos lá para é, essa questão do texto que você citou de Lucas. E você citou o nazismo. Por exemplo, a pergunta é: onde está Hitler neste momento? Hitler, então, só deixou de existir? Haveria justiça da parte de Deus se Hitler não pagar pelos seus pecados? Quer dizer, ele pagou com a sua destruição? Que justiça nisso? Então, Deus é, seria completamente injusto. Agora, vamos lá. Dentro dessa questão de castigo eterno. Jeremias, por exemplo, de longe, se me deixou ver o Senhor dizendo com com uh, o amor eterno eu te amei, por isso com benignidade te atraí. Então, amor é um substantivo de quê? De ação. A expressão amor eterno. O que, que significa? Não significa que Deus amou somente pontualmente no tempo. Isso produziu um resultado eterno. Não. Ora, olha o que diz 2 Tessalonicenses 2,16. Ora, o nosso Senhor Jesus Cristo é o mesmo ontem, o nosso Jesus Cristo é o mesmo Deus, o nosso Pai, que nos amou e nos deu eterna consolação e boa esperança pela graça. Então, Deus sempre nos amou, Deus sempre nos amará, Deus nos consola e sempre nos consolará. A consolação, ela dura para toda a eternidade. Então, Daniel 7,14. Foi-lhe dado domínio e glória e o reino para que os povos, nações e homens de todas as línguas o servissem. Seu domínio é eterno. Não passará o seu reino, jamais será destruído. Então o reino de Deus dura por toda a eternidade. E é interessante porque Daniel 12, 2 diz assim: Muitos dos que dormem no pó da terra ressuscitarão, uns para a vida eterna, outros para a vergonha e horror é eterno. Eu pergunto, como é que uma pessoa vai é, estar envergonhada eternamente se é, é por um tempo? Eles se sentirão envergonhados por toda a eternidade. Então a Bíblia é muito clara em dizer que o sofrimento é um sofrimento sem fim. E Judas, o texto que você citou aqui. Ah, o livro que você citou de Judas, mas Judas, capítulo 1, verso 3, diz assim... Ondas bravias do mar que espumam as suas próprias sujidades, estrelas errantes para as quais tem sido guardada negridão das trevas para sempre. Apocalipse 20:10. E o diabo, o sedutor deles, foi lançado para dentro do lago do fogo enxofre, onde já se encontram não só a besta, como também o um falso profeta, e serão atormentados de dia e de noite... Pelos séculos dos séculos. É interessante porque o texto de João 3,16 diz assim: Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho nojento para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. A minha pergunta para o Ezequiel e para todo mundo que está nos assistindo agora: você crê que esse eterno aí é para todo sempre ou tem um, um fim? Vamos lá, Ezequiel, o que ele está dizendo é que a salvação eterna é de boa para você acreditar. Claro. E o que você faz quando no mesmo texto que diz que a salvação é eterna, a, o juízo também é eterno, o sofrimento também é eterno? É, assim, são as mesmas palavras no texto original, elas estão com, dentro do mesmo versículo. Se, o, se, o, se a salvação é eterna e o sofrimento não é, então não há uma interpretação humana aí no meio. Ou é tudo eterno, ou não é tudo eterno. Como é que funciona? Então, na verdade, o adventismo não tem nenhuma dificuldade com a ideia do castigo eterno. Muito pelo contrário. Sim, o castigo é eterno e vai durar para sempre na medida da extensão da vida eterna. A dificuldade é a natureza desse castigo. Porque veja bem, vamos trabalhar com a hipótese. Deixa eu de... só entender. Então você está dizendo que o castigo é eterno Sim. e vai durar eternamente. Exatamente. Só então que as pe... não... A pessoa será castigada eternamente? E exatamente. O castigo é eterno, porque o castigo é a destruição, é a aniquilação. <laughs> Esse é o. Ó, óbvio, Isso é mais do que óbvio. Porque quando você é aniquilação, você deixou de existir. Sim. Vamos dizer, você foi para o inferno, por Sim. exemplo. É aí castigo. você foi destruído. Isso, esse é o castigo. Então, tá, mas é no eterno. outro dia você não existe mais. isso não, uma pessoa é ser atormentada, Ezequiel, ela precisa estar viva? Não, veja ela bem. Ela precisa estar mas viva. Mas aí ne... você não tem como alguém ser atormentada. Vamos lá, mas aí eu pego a palavra, então constrói vamos, esse argumento. Vamos entender, Desculpa. beleza. A única forma do tormento eterno ser uma verdade é que a palavra de Deus seja uma mentira. Então vamos lá. O salário do pecado é a morte física Física? Não, mas a Bíblia não faz essa explicação que você faz. Você pode tentar fugir do texto dizendo que ali é só uma morte física. Mas vamos pensar que essa morte espiritual não existisse, certo? A morte eterna, blá, blá, blá. No final das contas, o salário do pecado não seria a morte o salário do pecado seria a morte física aliada à não morte da alma que sofreria eternamente, entende? Mas não é isso que a Bíblia diz. A Bíblia diz que o salário do pecado é a morte. Então, uma pessoa que sofre eternamente, ela precisa, como você mesmo bem disse, estar viva para sofrer eternamente. Não é esse o quadro que a Bíblia apresenta. Então, uma outra coisa, por exemplo. Ah, o texto de Judas diz que eles serão lá, da negridão das trevas para todo sempre. Veja bem, o texto é, é bem interessante, porque olha só: negridão das trevas. Onde tem fogo, deve ter luz, não trevas, né? Onde tem inconsciência, tem trevas. E essas trevas são eternas. E Sodoma e Gomorra é o exemplo dessa punição eterna. Sodoma e Gomorra, você pode procurar no Google Earth, Google Mapa, todos os satélites do mundo, não tem uma cidade lá com pessoas sendo queimadas até hoje, como no meu exemplo, se os nazistas conseguissem torturar os judeus infinitamente. Não, não consegue. Por quê? Porque a natureza do ser humano é mortal. Não tem como ser diferente. Ah, mas então e Apocalipse 14? Vê, Apocalipse 14 é um texto que fala. Dos ímpios que vão adorar a besta no fim dos tempos. Não é um texto de percepção geral. O que, que acontece quando morre? Você vai ser torturado eternamente caso você não seja salvo. É, então tem uma classe que vai ser torturada eternamente? Não, veja. Não. Não, até porque essas é um pessoas. o ímpio que adorar a besta eterna. Então, agora. mas aí é que tá. No Apocalipse 20, essa imagem de Apocalipse 14 é esclarecida. Desceu o fogo do céu e os consumiu. Porque esses ímpios que vão adorar a besta, eles também vão morrer e vão ressuscitar na segunda ressurreição. Na segunda ressurreição vão ser consumidos. Só que você esqueceu que esse fogo que vai ter sido do céu consumir as pessoas, são pessoas vivas. Pessoas porque... de carne e osso Isso, na terra. porque vão ter ressuscitado na segunda ressurreição. Não importa, mas não. elas... Não, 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 não. Não são as que foram ressuscitadas na ressurreição, apenas. Mas que... São as nações que estão aqui na Terra, que Satanás e... será solto, vai enganar as nações. Isso, então... e aí é que assim, a fogo gente... Mas seja como for... A gente tem essa discordância também, Não importa, né? mas seja como for, são pessoas com sangue nas isso, veias correndo. Isso. Não é um, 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 uma aniquilação espiritual de uma, de uma pessoa que está espiritualmente viva, mas morta fisicamente. Então, mas é, é que tá, César. Você tem que pressupor que isso existe. Não, não. Que é essa você alma que, sai que tem do que pressupor co... não, que eles estão mortos. Não, pelo contrário. é A Bíblia que em <laughs> cima é que o salário do pecado é a morte. Se tem essa alma que não morre, não tem morte, cara. Não, não tem o que fazer. Estou falando de, de Gog e Magog, mas você não está debatendo comigo. Vai lá, Joaquim. <laughs> Muito bem. Então, vamos lá. A questão é se a vida é eterna... Não tem fim, e você crê nisso? Que a vida é eterna. No entanto, o tormento não é eterno. Como, como conciliar esse tipo de coisa? Não faz sentido, não tem nenhum sentido acreditar, por exemplo, Ezequiel, que a vida é eterna e o tormento não é eterno. Então, vida eterna não significa simplesmente aí existência sem fim. Mas significa aí o que? Existência na intimidade com Deus e sair da morte espiritual e entrar na vida. Então, consequentemente, é o que? Mortalidade da alma. E a vida eterna é essa, que conheçam a Ti como o único Deus verdadeiro, Jesus Cristo é reenviesse. João, 1 João 5,20, diz o quê? Pois sabemos que o Filho de Deus é vindo, nos tem dado entendimento para reconhecer o verdadeiro. Estamos no verdadeiro, seu Filho Jesus Cristo. Este é o verdadeiro Deus e a vida eterna. Inúmeras. Eu poderia ficar aqui a manhã inteira citando vários textos falando sobre a vida eterna. Mas no que diz respeito ao tormento, você diz que não é eterno. Então reconhecer a mortalidade do homem não é contrário a reconhecer a imortalidade da sua alma, porque a imortalidade ela é intrínseca a Deus por exemplo, e uma dádiva na ressurreição. Então nós reconhecemos que o homem é mortal, mas a sua alma ela é imortal. Olha só, 1 Coríntios 15, 53. Porque é necessário que este corpo corruptível se revista da incorruptibilidade. Este corpo mortal se revista da imortalidade. 1 Coríntios 15, 54. E quando este corpo corruptível se revestir de incorruptibilidade, o que é mortal se revestir da imortalidade, então se cumprirá a palavra que está escrita: Tragada foi a morte pela vitória. E aí eu poderia citar vários outros textos. Então a palavra quer dizer. Eterno aqui, João 3,16, é a palavra perpétuo, eterno, para sempre. É o que não tem fim, conforme está lá em Mateus capítulo 25, verso de número 41. Olha, esse texto para mim é muito claro, Ezequiel. é? Mateus 25. Ó, o 30, por exemplo. Poderia citar vários, mas vou ler o 41. Então dirá também aos que estiverem à sua esquerda, apartai-vos de mim, maldito, para o fogo eterno, preparado para o diabo e seus anjos. Versículo 46. Irão estes para o tormento eterno, mas os justos para a vida eterna. Olha só o 34, ainda. Eu poderia ficar citando vários textos aqui. Então dirá o rei os que estiverem à sua direita. Vinte, benditos de meu Pai, possui por herança o reino que está preparado desde a fundação do mundo. Olha, aí no 41 diz. Então dirá também aos que estiverem à sua esquerda, apartavos vos de mim, malditos, para o fogo eterno, conforme lá em Apocalipse, capítulo de número 20, verso de número 10. Porque é, esses textos, para mim, eles estão muito claros, okay. não crer nisso, só, só o, o 20, verso 10. E o diabo que os enganava foi lançado num lago de fogo e enxofre, onde está a e o falso profeta de dia e de noite. De dia e de noite serão atormentados para todos sempre. O que é isso para todos sempre aqui? Ok, bom, foram um, um, vários textos bíblicos. E esses textos bíblicos apontam para uma salvação eterna em contrapartida também para uma perdição eterna. Então... Acho que a gente já superou a questão da eternidade e da condenação. De fato, a gente concorda nesse aspecto. A diferença é a natureza desse castigo e etc. E tal. Agora, veja bem. Uh, pastor então, aqui, então calma, entender. Calma, aí. calma aí, Não, calma aí, calma, calma aí. Calma, calma aí, calma é, aí. Se vamos não lá. dá pra desenvolver. Okay. Você tá dizendo que já superou, vamos entender como superamos. Porque assim, Ambos ele tá dizendo Ele tá dizendo que o João, que foi lançado no inferno, vai sofrer eternamente. Isso, eu tô Você dizendo que ele vai ser destruído. tá dizendo que ele vai ser eternidade. destruído, e o eternamente quer dizer que ele não tem mais. Ele nunca mais morre. Mas para sofrer eternamente. Mas para sofrer, calma. Mas para sofrer eternamente, a pessoa não tem que existir? Para sofrer eternamente, sim. Mas ela não vai sofrer eternamente. Essa não é a promessa bíblica. Então vamos lá. Uh, já superamos a discussão da eternidade. Sim, ambos cremos no castigo eterno, a diferença é a natureza do castigo. Cremos numa natureza do castigo como destruição eterna e vocês como sofrimento eterno. Agora veja. O pastor Joaquim diz assim: que a imortalidade da alma é uma dádiva na ressurreição, e cita. 1 Coríntios capítulo 15, versos 53 e 54. Se o pastor Joaquim lesse no mesmo contexto os versos 17 a 19, já mudaria totalmente o quadro de figura. Se Cristo não ressuscitou, é vossa fé e ainda permaneceis nos vossos pecados. E mais ainda, os que dormiram em Cristo pereceram. Olha só, se Jesus não ressuscitou e não ressuscitar as pessoas, mesmo quem está morto em Cristo pereceu. Isso não seria verdade se a alma tivesse viva. A alma não estaria perecida, ela estaria viva em algum lugar, em alguma esfera de existência diferente. Outro ponto, Mateus 25, 46, é um texto bastante usado, né? E estes irão para o castigo eterno, os ímpios, porém os justos para a vida eterna. A discussão nossa aqui é a natureza desse castigo. Veja, por exemplo, D. A. Carson, quando faz a exegese de Mateus 25, verso 46, ele diz o seguinte: eterno pode significar para sempre, ou mais genericamente, na era por vir. É mais uma afirmação de qualidade do que de duração. Esse verso, portanto, não resolve a disputa entre os que entendem o inferno como tormento consciente sem fim e os que o veem como aniquilação e fim da existência, porque a discussão é sobre a natureza do castigo. O castigo pode ser eterno sendo a aniquilação, o castigo pode ser eterno sendo o sofrimento. A discussão é que se o sofrimento for eterno, aí você tem um Deus que de fato merece ser mil vezes infinitamente mais repudiado do que qualquer Hitler da face da terra. E aí volta a pergunta do pastor Joaquim: O Hitler deixou de existir, isso é justiça? Olha só: imagine um cara que tem o poder de matar milhões de pessoas. Ele deixar de existir não é uma punição? Agora, ao não existir, ao estar morto, Hitler não pode fazer mal a um judeu, muito menos a milhões de judeus. Que justiça há nisso? Essa há aqui, a justiça que Deus decretou, que o salário do pecado seria a morte. Um dia Hitler jamais teria a capacidade de causar qualquer sofrimento psicológico, físico, emocional, expoliar é, bens, expulsar as pessoas das suas casas, colocá-las em campos de concentração e etc. Há nisso uma profunda justiça. E uma profunda justiça muito melhor do que se Deus agora é, quisesse satisfazer algum tipo de sanha. Sado masoquista ou coisa do tipo, de ficar torturando o cara eternamente. E aí não é só o caso do Hitler, né? Vamos pensar que Hitler era um personagem muito horrível da história, que talvez aí merecesse o sofrimento eterno. E as demais pessoas? E aí os adventistas do sétimo dia, que são esses hereges que guardam o sábado e creem na Ellen Bom, White vou... e vão tudo pro inferno, segundo tantos evangélicos, vocês vão sofrer eternamente simplesmente por isso? Bom, eu vou. Pedir... É complicado, né? É uma questão aí de. O fato é o seguinte, Ezequiel, a gente não conhece tudo sobre Deus. Claro, claro. E, e, e se o Joaquim tiver certo nesse debate, além de heresia, você está também cometendo outra coisa grave, que é acusando Deus, né? Você chama Deus de Estado não sei o que lá. Então vou pedir que o irmão seja um pouco mais parcimonioso, certo. só nessa questão de, de como se referimos, nos referimos a Deus, e nessa questão. Eu peço também a mesma coisa o Joaquim, mas vamos, vamos embora, Joaquim, fala aí. Bom, é, o livro de Apocalipse, 14, verso 10, que eu quero é, trabalhar aqui, diz assim, também, este beberá do vinho da ira de Deus, que se deitou, não misturando no cálice da sua ira, e será atormentado com fogo e enxofre, diante dos santos anjos e diante do cordeiro. E a fumaça do seu tormento sobe para todos sempre, e não tem repouso, nem de dia, nem de noite. Aos que adoram a besta, a sua imagem, e aquele que receber o sinal do seu nome. Então, quando as escrituras usam a palavra aqui, sem interpretá-la, muitas vezes, como você está fazendo aqui, pode ser resposta, né? Pode ser resposta. Porque em 2 Tessalonicenses, capítulo 1, verso de número 6, acho que é isso, vamos ver aqui. 2 Tessalonicenses 1, 6. É, conferir aqui. Tranquilo. Diz assim: com labaredas de fogo tomando vingança dos que não conhecem a Deus e dos que não obedecem o Evangelho de Nosso Senhor. Como labaredas de fogo tomando vingança dos que não conhecem a Deus, o Nosso Senhor. E Apocalipse 17, 8 é um complemento disso que vai dizer assim: a besta que viste, foi já não é, e há de subir do abismo, e irá a perdição. E os que habitam na terra, cujos nomes não estão escritos no livro da vida, desde a fundação do mundo, se admirarão, vendo a besta que já não é mais, mas que virá. Aí, ainda no verso de número 11, olha o que vai dizer. E a besta que era já não é, e ela também, e o oitavo e do sétimo, e vai à perdição. Que perdição é essa, né? Se não é eterna. A besta foi presa e com ela o falso profeta, e diante dela fizeram sinais com que enganou aos que receberam o sinal da besta e adoraram a sua imagem. Esses dois foram lançados vivos no lago de fogo, que arde com enxofre. E aí vem a pergunta: por quê? A fumaça do seu tormento sobe pelos séculos dos séculos e não tem descanso algum, nem de dia e nem de noite. Então, o argumento dessas passagens aí, que falam de destruição ou perecer, novamente, quando as escrituras, Ezequiel, usam aí as palavras sem interpretá-las, muitas visões podem ser impostas a elas, como você está fazendo aqui. Então, mais uma vez, a gente quer ler o significado dessas passagens. Por quê? Para tentar reconciliar então Paulo descreve o destino dos perdidos como sofrer uma penalidade de eterna destruição, então é o destino da besta do apocalipse, é a destruição profetizada lá em apocalipse 17, 8 e 11 a besta junto com o falso profeta é lançado no lago de fogo que arde com enxofre então as escrituras estão mostrando claramente que serão atormentados de dia e de noite diz aqui pelos séculos dos séculos. Ah. E aí a destruição é infindável no lago de fogo. Uma pergunta, eu Então comecei... é eterno nessa ah. passagem, diz o quê? Diz que não tem fim, é infindável. É isso que eu vejo. Tá, eu comecei com o Joaquim ou comecei com Ezequiel? Com o Joaquim. Com Joaquim? Então termina com você, Ezequiel, esse bloco. Ó, oh, vamos lá. Uh, sem sombra de dúvida, esses textos todos merecem total consideração e, e em nenhum momento aqui é o objetivo... É, lançar sobre Deus nenhum tipo de blasfêmia ou enfim. Todavia é verdade que se a gente tem sensibilidade de os seres humanos que torturaram os outros e consideramos eles os piores seres humanos da face da Terra, se Deus torturasse os outros eternamente, nós teríamos que ter essa sensibilidade contra Deus eternamente. Isso é uma mera lógica, e eu não creio que Deus vá impor esse sofrimento eterno a ninguém. Então não imputo a Deus nenhuma blasfêmia, ainda que. Se fosse o caso, aí de fato poderia me dar o direito de blasfemar o nome dele. Mas Apocalipse 14, sem sombra de dúvida, é a passagem preferida para defender a noção da imortalidade da alma, da punição consciente eterna por parte dos ímpios. Todavia, existem algumas questões importantes. Primeiro de tudo, que a imagem do capítulo é tirado da destruição de Edom, né, todo o contexto tem que ver um pouco com isso. E o destino de Edom ele é referido em outros textos bíblicos, como no livro de Malaquias, por exemplo, que é um do, uma das fontes do livro do Apocalipse, como destruição eterna. Malaquias 4, verso 1 diz que não sobrará nem raiz, nem ramo, depois que esse fogo fizer a sua obra. Uma outra coisa importante é que a imagem é relacionada e oposta à fumaça do incenso que sobe com as orações dos justos, né? Que é a fumaça que sobe pelos séculos dos séculos. Assim, isso tudo indica que as imagens são simbólicas e podem ter que ver com essa história e não com a eternidade. Assim como, por exemplo, a Bíblia diz que a aliança da guarda do sábado, da circuncisão, eram eternas e tiveram um fim na mentalidade dispensacionalista evangélica de uma forma geral. Além disso, caso a, a leitura literal terá o dever se prevalecer, o destino particular do fogo eterno só poderia ser descrito como indicando os adoradores da besta que receberam a sua marca no fim da história e não todos os ímpios em todos os tempos. Então Apocalipse 14 é um texto difícil, sem sombra de dúvidas acho que o mais usado para pregar a noção de sofrimento eterno, mas a gente entende que, em especial, as imagens de Apocalipse 18 e 20 suavizam a discussão e colocam ela no contexto de consumação. Ah, ok, só um adendo aqui, é, Ezequiel, quando você disse que ah, nós não cremos, uh, sem, uh, o sábado e a circuncisão eram um mandamentos eternos, não uhum. sei o que lá, então a crença cristã universal, tirando os adventistas da, da equação, é que esses mandamentos são de fato eternos para Israel, uhum. a menos que você você defenda a circuncisão. Não, pronto. Vira aí, aí no próximo bloco a questão é, continua. Vira aí, a gente volta já, vai. Volta com o nosso programa de debates. Fechei aí com o Ezequiel. volto aqui com o Joaquim Francisco Joaquim de Andrade. Isso uma, mesmo. Uma honra, honra conhecê-lo pessoalmente. Ah, para com isso. Bom, vamos lá. vamos lá. A palavra é eterno, nas passagens do inferno, né? Que disse eterno, se refere apenas à era vindoura e não infindável. É verdade que no Novo Testamento, Eterno significa perene. O contexto vai determinar quanto dura esse tempo. Mas a era vindoura dura tanto quanto o tempo do próprio Deus. O próprio Deus que é eterno. Então, por ser ele eterno, Deus, ele vive pelo século do século, conforme lá o texto que eu li de Apocalipse 4. Apocalipse, capítulo 10, assim também é com a era vindoura. Então, Jesus estabelece isso claramente em sua mensagem, por exemplo, sobre a questão das ovelhas e os cabritos. Irão estes para o castigo eterno, porém os justos para a vida eterna. Então, Mateus 25, 46, olha só que interessante isso. A penalidade dos perdidos no inferno é coextensiva com a êxtase dos justos no céu. Então, ambos são aí infindáveis. Agora, esse argumento que o Ezequiel está usando aqui a respeito de Deus, né? Que é injusto que Deus puna pecadores eternamente por pecados temporais, me impressiona a presunção de seres humanos em dizer que Deus é justo ou injusto. Quem somos nós para dizermos isso a respeito de Deus? Nós faríamos melhor aí em determinar o que ele considera justo e injusto a partir do que da Bíblia Sagrada. Então, Jesus não deixa dúvida ele dirá aos salvos: Vinde, benditos de meu Pai, entrai, possui por herança o reino que está preparado desde a fundação do mundo. Ele dirá aos perdidos: Mateus 25, 41. Apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno preparado para o diabo e seus anjos. Então, a gente já viu aqui, João definir esse fogo como punição eterna, consciente no lago de fogo, para o diabo lá. Apocalipse 20, 10. Então, alguns versículos a gente pode ler aqui. Os seres humanos não salvos, eles partilham do mesmo destino dos perdidos. Então, evidentemente, Deus acha justo. Deus acha justo punir aí os seres humanos que se rebelam contra Ele, contra a Sua santidade, com o um inferno infidável. Será que a nós chamarmos isso de injusto? E aí a gente vai tratar essa questão. Okay. Emocional e essa questão dos santos que desfrutam da vida eterna. Okay. Le legal, assim, é assim: sim, é, é totalmente presunçoso o ser humano querer estabelecer o que é justo ou não e julgar Deus de acordo com a sua medida, e concordo 100%. Todavia, não é isso que aqui está sendo feito. O que aqui está sendo feito é definir que se Deus fosse o contrário do que a Bíblia diz que ele é e, e implicasse um sofrimento eterno sobre as pessoas, ele seria injusto, por exemplo. Quando Jesus explicou a natureza do que vai acontecer lá no inferno, ele se referiu em Mateus 10, 28, ao fato de que Deus vai destruir no inferno o corpo e a alma. Em que pese aí a discordância em relação à tradução do verbo apólime, o fato é que a melhor tradução nesse contexto é a destruição. Até porque em que faltaria todo o poder a Deus para destruir uma alma humana? Deus não teria esse poder como todo-poderoso? Então, a ideia é, que, é... É que isso não está em discussão. Né? Não, tudo bem, mas esse é, esse é o fato. O Jesus, uhum. na, na, na nossa leitura de Mateus 10, 28, Jesus disse que vai destruir a alma no inferno. É isso. E, e se ele não o fizesse, então, seria é Eu ser não injusto. conheço nenhum grande apologista que diz que Deus não vai destruir aquela alma porque ele não pode. Uh -huh. Aham. É? É é é. é. Isso não é argumento... E, não, não, tudo é, bem. Tudo é bem, tipo, Deus pode carregar uma... Ah, Deus, é, uma um, tá, Deus... aí, Tudo bem, seja como for, é não, o que Jesus prometeu fazer, destruir a alma no inferno. Então, se ele não a destruísse, a mantivesse lá no cativeiro eterno, sendo isso. torturado eternamente, ele seria sim injusto e não tem problema nenhum a gente afirmar isso nesses termos. Apocalipse 20, verso 10, que é um texto aí bastante usado também pelo Joaquim, a gente escreve assim: a imagem do tormento ininterrupto dos séculos nesse texto é com certeza mais uma das cenas bíblicas evocadas pelos imortalistas, que concluem que os ímpios serão tormentados no lago de fogo deveria ser desnecessário apontar que o texto nada fala a respeito de alma desencorporada de forma geral e indiscriminada e no caso presente, limita-se ao diabo a besta e ao falso profeta mas os imortalistas parecem cegos ao texto, uma vez que o verso anterior, o verso 9, diz que desceu o fogo do céu e os consumiu. Não há aqui qualquer ideia de almas imateriais indestrutíveis lançados no lago de fogo. Mills identifica o ponto principal dessa ideia com facilidade, ao apontar que o verbo atormentados não é confinado a Satanás, mas inclui a besta e o falso profeta. Ou seja, não há destruição de tormento eterno de almas, e sim da besta do falso profeta. E do diabo. Os ímpios todos ali estão consumidos. Desceu o fogo do céu e os consumiu. Não tem alma ali separada do corpo sendo Só Mais uma vez, o desceu fogo do céu e os consumiu não se trata do inferno. Não se trata do lago de Na fogo. Sua não, não. Acha inferno aí no texto? Não, tudo bem. O lago de fogo é o um inferno. Não, não. Depois é o próprio inferno o texto não, não. que você está citando, que desceu o fogo do céu e os consumiu, uhum. o texto que você está citando, desceu o fogo do céu e os consumiu, é no inferno? Sim, aquilo é a manifestação da aniquilação. E que inferno. Lá é apocalipse ser capítulo 20, no lago de fogo? foi? Lá em apocalipse capítulo 20, que as pessoas estão vivas uh -huh. e as, as nações se reúnem contra Deus. É a última cena deles. OK. Você acha que aquilo ali se passa do inferno? E, não, aquilo ali é o inferno. Aquilo ali é a destruição. Quando desce fogo do Sim, céu. E isso ali é, o, ali, ali, é o ali, é o lago de fogo. Segue Exato. aí. Então, dentro desse contexto que é colocado aqui pelo Ezequiel, uhum. né, que o inferno mancharia a vitória de Deus sobre o mal, isso não é verdade. Deus e o seu povo não... Eu vejo dessa forma, né? Deus e o seu povo jamais desfrutariam da êxtase do céu se sequer uma alma permanecesse no inferno, como vocês argumentam. Então, no final, todos serão salvos. Deus sofreria uma derrota se qualquer das suas criaturas, criadas à sua imagem, viesse a perecer para sempre. Bom, eu considero esse argumento aí para o aniquilacionismo e também para os universalistas, né? É, o universalismo. De que a vitória de Deus, escrever a história na Bíblia, algo que não temos direito de fazer, eu digo porque os capítulos finais apresentam o estado eterno das coisas. Os santos ressurretos serão abençoados com a eterna presença de Deus na nova terra. E o que é interessante também para a nossa atual discussão aqui é que cada um dos três capítulos finais apresenta aí o destino dos não salvos o diabo o sedutor deles foi lançado para dentro do lago de fogo e enxofre, onde já se encontram não só a besta, como também o falso profeta, e serão atormentados de dia e de noite pelos séculos dos séculos. Que é mais claro do que o próprio texto. Então a morte e o inferno foram lançados para dentro do lago de fogo. Esta é a segunda morte. Que segunda morte é essa? Então, se alguém não foi escrito no livro da vida, esse foi lançado para dentro do lago de fogo. Quanto, porém, aos covardes, incrédulos, abomináveis, aos assassinos, aos impuros, aos feiticeiros, aos idólatras e todos os mentirosos, a parte deles lhes cabe, será o lago que arde com fogo e enxofre, a saber, a segunda morte. Okay. A Bom. gente tem que explicar essa questão da segunda morte. É rapidinho, por causa do horário, cara. Por quê? Porque se existe uma segunda morte, que segunda morte é essa? Que segunda morte que a gente deve temer? Então, os justos foram destruídos e não existe mais? Também não diz. E no fim, todas as pessoas serão reunidas pelo amor de Deus e serão salvos como querem os universalistas. Mas quando o povo de Deus encerra a história, seu povo desfruta aí de um infinita êxtase com ele na nova terra, mas o perverso sofrerá o tormento sem fim no lago de fogo que será deixado aí fora da cidade santa. Rapidinho. Vamos lá, aqui. Uh, bom... Primeiro de tudo, que o adventismo não é universalista. Não, eu falei. E, eu e não eu entendi. Não, existe um pouco de uma, uma, uma tentativa de colocar. Não sabe? foi minha intenção. Isso mas não, mas existe, né, no, no universo teológico, a ideia de que, então, não tem problema nenhum se perder, vai ser só aniquilado. Olha que tranquilo e de boa. E esse não é o ponto. O ponto principal é assim: todas as pessoas podem ser salvas. Todas as pessoas que vão ser aniquiladas no lago de fogo e enxofre, que é a segunda morte. Poderiam ser salvas e viver eternamente ao lado de Cristo, e Cristo morreu por elas. Acho que nenhum de nós aqui é calvinista e tudo mais. Então é uma grande perda, é uma, uma lástima que uma pessoa vá para o inferno. O fogo foi preparado para o diabo e seus anjos, não foi preparado para nenhum ser humano. Mas Deus vai respeitar a, a decisão de cada pessoa. E se alguém preferir o pecado e o diabo e, e a carne do que Deus, a palavra de Deus, a salvação no evangelho, vai para lá. Mas vai para lá sofrer proporcionalmente aos seus erros e pecados. vai ser Aniquilado e destruído, de maneira que diz o texto lá de Malaquias, que não restará nem raiz, nem ramo. Não serão torturados eternamente. E mais uma vez, a imagem da tortura eterna em Apocalipse 20 é unicamente em relação ao diabo, a besta e o falso profeta, e não aos seres humanos de forma geral. Bom, chegamos aí, ó, estamos chegando ao final. Só uma pergunta que eu queria deixar aqui: é... se não é eterno, Ezequiel? É eterno. O sofrimento, o sofrimento não. A o tortura é, é eterno. Não. Então, então vamos lá. Se a tortura ou o castigo não, é, não são eternos, Jesus Cristo morreu para livrar o ser humano do que mesmo? Da morte eterna. Da aniquilação, da não vida eterna. E o fogo eterno do inferno um dia vai se apagar? Sim, sem dúvida. Vai se apagar. sim mas, morte... mas ele não vai queimar o diabo, a besta, o sim, falso profeta, eternamente? Não, né? aí, Interessante. aí um pouco, a gente entende que isso é uma figura de linguagem, tá? Mas olha só o que diz lá o texto. Então a morte e o inferno foram jogados dentro do lago de fogo. Isso, e o lago de fogo é o quê? A gente entende não que é um a aliquilas... eterno, Não, também, a gente acha não. que é, aliqu... é fogo eterno, ele destrói pela eternidade. Não, se é eterno não tem fim. Não, sim, sim, mas não tem Porque... fim, mas ele é destruído. É. Vamos lá, vinheta de considerações finais, pegando de a fúria. Considerações finais. Debates. Com o pastor César Cavalcante. Estamos de volta aqui com os debates. Joaquim de Andrade, obrigado pela sua participação. Sua última consideração aí, um minuto, um minuto e pouco. Bom, eu quero ler o texto de Lucas 3,17. Ele tem na pá na sua mão e limpará a sua ilha e juntará o trigo no seu celeiro e queimará a palha com o fogo que nunca se apaga. Fogo que nunca se apaga. Hebreus, capítulo de número 12. Ah, esses textos para mim são muito claros. Então, se a Bíblia diz, Deus é um fogo consumidor, tá lá Hebreus 12, 29. Deuteronômio, capítulo 33, 27, diz que esse fogo é eterno. Logo então, Deus, que é um fogo eterno, teria que deixar de existir? Teria que deixar de existir? Ele citou aqui a passagem de Judas, a passagem de Pedro, aonde o senhor Mark Findlay, neste livrinho aqui, estudando juntos que é um manual de como os adventistas ganharem os religiosos para a igreja adventista. E ainda fico admirado de pastores que convidam Rodrigo Silva para pregar nas suas igrejas, para dar estudo nas suas igrejas. Você também faz isso, Ezequiel? Pregue Não. em igrejas evangélicas? Já preguei. Já estudo? Já preguei. Ok. Então, é simples. Judas, ele trata da questão da condição espiritual daquelas pessoas. E quanto a Pedro, trata de uma condição literal, físico, material... Daquelas cidades, então Judas fala dos habitantes, pessoas de Sodoma e Gomorra, que viviam na prostituição, nos prazeres da carne, e que agora, depois de morrerem, suas almas se encontram sofrendo no fogo eterno. Está lá Judas 7. Já Pedro está falando das duas cidades. O que, que Pedro está fazendo aqui? Foram reduzidas as cinzas, ficando como exemplo para outras que viessem a viver de forma igual. Então as cidades, juntamente com seus habitantes, foram queimadas com fogo que não é o fogo eterno, como sugere aí o Ezequiel. Né? Não é eterno. Que desceu do céu. E o fim daqueles habitantes, depois que morreram, eles encontram-se, então, no inferno, sofrendo já o fogo eterno. Quando o Ars, então, for jogado no Gena, no Lago de Fogo. Então, Ok, Joaquim, por causa do horário. É... Eu, só quero, eu só quero dizer. Deixa eu concluir, só dizendo o seguinte, Ezequiel. Você e todos os adventistas, se vocês não creem. No inferno, vocês vão provar o inferno. Mas essa, esse não é o desejo de Deus. O desejo de Deus é a vida eterna. Bom, e, e a vida eterna está na pessoa de Jesus Cristo. Só por intermédio dele podemos obter a vida eterna. Assim como a vida é eterna, o tormento é eterno. Eu espero que você não tenha que ir para lá para descobrir isso. Tá bom? É, quem quiser te conhecer melhor, te seguir nas redes sociais. Pr Joaquim de Andrade, pr -joaquim de Andrade Arroba é, não. PR Joaquim de Andrade, isso é arroba, É Joaquim de Andrade. É PR Joaquim de Andrade. Ezequiel, bem-vindo sempre aqui. Suas considerações finais. Bom, eu acho que teologicamente eu, eu não preciso mais acrescentar nenhum argumento, que acho que já foi bastante claro, mas quero usar os meus minutinhos finais aí para de, pedir desculpa, tá, César, a você ou ao Joaquim ou a qualquer audiência que possa ter enxergado em alguma argumentação minha uma coisa um pouco mais pesada hoje. Acho que a gente falou de um tema muito difícil. Sofrimento eterno é, é uma questão, assim, que considero uma das doutrinas mais diabólicas da face da terra, mas eu digo isso. Tentem me entender, por favor. Não é porque eu não considere a, a compreensão contrária, tá? Mas eu é... não me senti ofendido em ponto nenhum. Eu só quero dizer. O que eu disse para você foi o seguinte a doutrina que vocês defendem, ela é defendida por uma minoria Sim, verdade. numérica e histórica. Sim, verdade. Então, na história do cristianismo, Concordo. quase ninguém defende essa ideia. Então, Concordo. vocês são uma minoria muito esmagadora, uhum. tipo assim, 0, alguma coisa por cento da cristandade no mundo certo. defende a ideia que vocês defendem. Sim. Então, será que está todo mundo errado e só vocês estão certos? Caso isso ocorra, é uma situação. Claro. Se a matemática Estiver correta, então quem estão errados são vocês. E se vocês estiverem errados, além do erro doutrinário, vocês acabam é, cometendo outros pecados, tipo assim, não? Porque Deus é injusto, porque Deus é um déspota, porque Deus é um sadomasoquista. Então, uhum. como nós não temos todas as informações certo. sobre Deus, então eu acho que a parcimônia. Cabe bem aí, então, dizendo. Concordo. Cuidado para não ofender Deus, Sim. caso você esteja errado, como eu acho que está, mas aqui estamos aqui para debater, mas perfeito. a questão só ofensa a Deus. Não, perfeito. Eu concordo contigo, e eu acho que todo mundo que pensa teologia tem que considerar estar errado, somos seres falíveis uhum, e, uhum. e etc. e tal. Uh, todavia, é importante vocês entenderem que a maioria não torna nada verdade, senão o catolicismo, o catolicismo seria a verdade, não a igreja, a igreja evangélica. E não só isso, sabe? E, e no final das contas, é. É assim. Esse é um tema que realmente mexe com questões muito, muito profundas e complexas. A gente tem consciência da, da posição minoritária. E, e o nosso ponto aqui não é querer forçar ninguém a crer como nós. Não estamos de maneira nenhuma tendo essa ideia a nossa base bíblica se Deus é o fogo consumidor para acabar com a questão teológica é o fogo que consome não é o fogo que tortura eternamente até porque Deus é amor e não caberia bem a Ele nem a ninguém a tortura eterna depois da sua justiça ser plenamente satisfeita e quem quiser me segue lá no canal vem Senhor Jesus estamos juntos Maravilha, maravilha. Bom, fica aí mais um programa, Deus abençoe. Hum. Sempre quando tem programa que vem algum adventista, <laughs> é, é, eu sou. A, eu fico. Fica meio que dois contra um. Tranquilo. <laughs> Esse aqui era, já vem sabendo. Mas é. é e, e aí, fica, geralmente, vem um adventista aqui no meu canal e fica me metendo um par, né? Porque vocês é, é, são injustos. O, são o César é um, um dos grandes amigos que eu fiz nesse universo apologético. A gente discorda teologicamente, veementemente, mas Exatamente. a gente se respeita e se ama. É isso aí. E você não pensa o contrário, você que assiste aí a, a, os debates. É isso aí. E os adventistas que ficam enchendo a paciência no, no, nos canais, só pensam o seguinte: o dia que os canais adventistas chamarem a gente pra ir lá e Concordo. darem o mesmo eu quero ser que o primeiro, certo? Aí eu vocês quero podem o reclamar. Primeiro. Enquanto isso a gente tá na frente, bom, verdade? Concordo. É... Concordo. Não é verdade? Rafa, obrigado, um grande abraço a vocês. Eu volto às duas da tarde com um bom e velho crescendo na fé. Tudo isso muito mais a gente faz dentro do reino. Se for da vontade dele. dele. Você ouviu debates na musical FM?